vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer um painel lindo, incrível, para você bater fotos lindas nesse ano novo. Vamos conferir? Lembrando que já tem um vídeo, né, que eu fiz ano passado também de painel para estar tirando foto pro ano novo. E eu vou estar deixando o link aqui embaixo e toda a playlist de Natal e de Ano Novo para vocês conferirem. E o vídeo de painel para tirar foto no Natal eu vou estar deixando o link aqui embaixo também. Agora vamos conferir como que a gente faz esse painel lindo, maravilhoso, super baratinho e prático de fazer para você tirar fotos incríveis nesse Réveillon. Vamos conferir? Bom, eu vou começar fazendo um arco desconstruído pequeno e para isso eu vou usar esses balões aqui, gente. Olha só, ele é muito lindo, gente. Ele tem esse efeito aqui de fogo, super temático aí pro ano novo. E eu vou começar enchendo ele de vários tamanhos diferentes pra gente estar montando o nosso arco. Vamos lá? A gente fez vários cachos assim, ó, com quatro bolas de diferentes tamanhos. E agora a gente vai juntar elas com o nylon e vocês vão conferir aí. Gente, eu comprei essa cortina maravilhosa, ó, ela já vem pronta. Eu comprei em loja de festa, custou em média de uns R$7, tá? E ela é bem grudona e a gente vai colocar ela aqui na parede agora. E ela já vem com fita aqui atrás, ó, só não sei se vai segurar, mas a gente vai tentar usar essa daqui mesmo, tá bom? Pessoal, o que vocês acharam desse vídeo? Lembrando que para quem tem dúvida, né, referente ao arco desconstruído, eu fiz um vídeo explicando passo a passo, né? Na verdade foi o meu primeiro arco que eu fiz nesse vídeo, mas eu expliquei tudo direitinho como é que eu fiz, tudo certinho, e eu vou estar deixando o link aqui embaixo para vocês. Mas é super prático, super rápido de fazer, não tem mistério nenhum, tá bom? Então é isso, fiquem com Deus e até. Beijos!